E aí galera, hoje o voo vai ser no distrito de Guardinha. Guardinha está localizada a 487 quilômetros da capital mineira, Belo Horizonte. Segundo o IBGE 2020, o distrito tem uma população estimada em 2.100 habitantes. O distrito de Guardinha, vinculado ao município de São Sebastião do Paraíso, Sudoeste Mineiro, foi criado há quase um século pela Lei Estadual de número 843, de 7 de setembro de 1923. Essa lei instituía a ampla reforma política administrativa em Minas Gerais, quando o estado era governado por Raul Soares de Moura. Mas as raízes históricas do povo de Guardinha remonta ao final do século XIX, sendo a construção da capela, atribuída ao fazendeiro Francisco Daniel da Silva. A localização geográfica, de proximidade com a fronteira entre Minas Gerais e São Paulo, ao lado do imponente Morro da Mesa, foi uma condição determinante e estratégica para a origem do povoado e para a chegada dos primeiros moradores. No jornal A Notícia do Rio de Janeiro, edição de 24 de outubro, de 1897, consta a notícia do falecimento ocorrido naquele nascente povoado, do fazendeiro Francisco Potenciano. Reconhecida grande família, radicada em São Sebastião do Paraíso, pouco mais de uma década, a inauguração da estação de estrada de ferro de São Paulo e Minas Gerais, ocorrida no dia 17 de setembro de 1910, trouxe o progresso para o povoado, atraindo mais moradores e ampliando o comércio. No ano seguinte, rivalidade momentânea na velha política do café com leite levaram o extinto Congresso Estadual de Minas Gerais a autorizar o governo mineiro a encampar parte referida da ferrovia. Mas essa ideia, desprovida de qualquer amparo constitucional, não foi concretizada. Conforme o Público, o jornal Correio Paulistano de São Paulo, edição de 6 de setembro de 1911, há mais de um século, nas proximidades do povoado, mas ao lado pertencente ao estado de São Paulo, estava funcionando o posto fiscal de Guardinha, vinculado à coletoria de Franca. Depois, essa unidade passou a pertencer à coletoria de Santo Antônio da Alegria, como consta no Correio Paulistano de São Paulo. Em 1922, no livro Notícia Histórica de São Sebastião do Paraíso, de autoria do advogado José de Souza Soares, foi publicada uma foto com a legenda: Vista Geral, povoado de Guardinha, servido pela estrada de ferro São Paulo-Minas. Esse registro permite visualizar algumas dezenas de casas do povoado, e na parte inferior é possível também ver os trilhos da ferrovia. Para finalizar, com as atuais obras de pavimentação asfáltica da estrada entre Paraíso e Guardinha, espera-se mais um momento de progresso e desenvolvimento para o quase centenário distrito. Quem gostou, se inscreva no canal, compartilhe e ative o sininho das notificações. E esse vai ser o voo de hoje. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always
eyes. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mr. ES, that's the part you always show. You're too curious. Maybe you should take it slow. Já peço agora, se inscreva no canal, compartilhe e ative o sininho para as notificações. E esse foi o voo de hoje.